Boa tarde, amigos. Toque de bola desta quinta-feira no ar, aqui na Band TV, Canal 10, para todo o estado do Rio Grande do Sul, analisando a Taça Libertadores da América e as chances da dupla Grenal. O Grêmio perde o jogo na Colômbia e sai da zona de classificação na Libertadores da América. E aqui em Porto Alegre, quem ficou na torcida sofreu muito com a derrota. Movimento na noite de quarta-feira. E o torcedor gremista na expectativa para mais um jogo da Copa Libertadores. Na hora marcada, para o início da partida, todos já estão a postos diante do telão e confiantes. O Grêmio vai encaminhar a classificação, é muito melhor do que o Cúcuta, vai fazer uma boa partida, com certeza. Entre os gremistas, o pequeno Gabriel, 6 anos, nervoso com o time. Apreensivo, ele gesticula, debate, reclama, parece querer entrar em campo. E no intervalo, precisa ser consolado pelo irmão, com o resultado parcial de 1 a 0 para os colombianos. Ele tem que virar no segundo tempo, senão ele não passa. Tu acha que vai virar agora no segundo tempo? Quem é que vai fazer os gols? O Lucas. Vem o segundo tempo e junto à comemoração com o gol de Diego Souza. O Cúcuta voltaria a marcar mais 2 vezes. Eu acho que tem que trocar o Ramon e o Lúcio, estão muito ruim. E bah, tem que melhorar mais o jogo, atacar mais, tá precisando melhorar um monte de coisa aí. A derrota de 3-1 para o Cúcuta não era o que esperava o torcedor gremista, que terá agora de vencer o Cerro Porteño na última rodada para seguir na Libertadores da América. Porém, a noite não foi apenas de más notícias. Amoroso, atacante, 32 anos, ex-Corinthians e seleção brasileira, foi anunciado como novo reforço. Amoroso é um bom jogador, acho que vai complementar bem a equipe do Grêmio, acho que vai cair bem, sim. O Grêmio anunciou hoje a contratação do Amoroso, atacante. O que tu acha desse jogador? Tu acha que pode contribuir com o time? Sinceramente, acho que não contribui muito, mas temos que dar uma oportunidade, né? Maineri, ficou complicada a situação do Grêmio? Muito complicada, porque me preocupa não é em relação ao conjunto da obra, e sim a partida de ontem me tirou fora da casinha, como se diz, porque a exceção do goleiro Sarra, os outros jogadores pareciam que estavam se conhecendo. Eu não sei o que fazem no treino secreto, eu não sei se ensaiam um posicionamento da zaga, se ensaiam jogada pelo lado, pelo meio. Né? O Grêmio escalou William Magrão, Diego Souza, Lucas, são 3 jogadores que em tese são marcadores. Existe uma coisa primária em futebol. O único jogador que marca a bola, Belmonte, é o goleiro. Este marca a bola. O resto marca o adversário. E ontem, o Esquiave, o William, à frente da zaga, constituída por esses 3 volantes marcadores, olha, corriam atrás da bola e o Cúcuta tocava, saiu. O segundo gol do Cúcuta é exemplar para isso que eu estou dizendo. É uma bola alçada, lançada atrás do Esquiave, ficam os dois se olhando, e o cara se consagra. O terceiro gol também, um escanteio, é gritante, o Grêmio não tem nada ensaiado, nada. Olha, está desarticulado, isso é que me preocupa, Meneghel. Muito bem, vamos analisar mais a derrota do Grêmio para o Cúcuta ontem, fora de casa, mas já colocando a realidade da dupla Granal, convidamos você para ligar, participar e votar na nossa pesquisa interativa. Por enquanto, uma realidade semelhante, poderá se transformar ou ficar pior para um ou para outro a partir de hoje. De hoje à noite, com o jogo do Vélez com o Nacional em Montevidéu. Você participa da nossa pesquisa interativa em nome de GBUX Previdência Privada pelo número 84010510. 84010510. Quem pode garantir a vaga com menos dificuldade? 1 para o Grêmio, 2 para o Internacional. 84010510, 84010510. Quem garante a vaga com menos dificuldade? 1 para o Grêmio, 2 para o Internacional. Lembrando, hein? Todos que ligarem e votarem estarão concorrendo a prêmios do Toque de Bola. Torcedor do Internacional concorre hoje a uma camisa oficial do Internacional campeão do mundo. Como se diz do Beira-Rio, campeão do mundo FIFA 2006. Está aí a bela camisa. Já sorteamos essa semana uma camisa também oficial do Grêmio. Também campeão do mundo em 83, né, senhor Ribeiro Neto? Por favor, sublinhe isso. É, mas o torcedor do Grêmio também concorre. Está aqui a bola oficial. Ia dar para o Ribeiro Neto, mas como ele não vai saber dominar, então eu vou deixar ela aqui na mesinha que ela fica mais tranquila, tá?
torcedor do Grêmio, concorre a esta bola aqui, adesivada com o símbolo do Grêmio Futebol, o Porto Alegrense campeão do mundo de 1983. Tá bem assim, Ribeiro? Oh, que bola belíssima, hein? Tá bem assim, é possível levar essa bola lá para o Estádio Olímpico para mostrar para os boleiros do Grêmio de ontem, que isso aí é uma bola. Aqui, normalmente a bola não está ainda bem cheia, ela está mais ou menos com uma bolinha tipo do Grêmio, tá? A bolinha do time do Grêmio está até pior, tá? Então o torcedor vai ter que pegar ela, vai dar uma enchidinha na bomba e vai bater a sua bolinha, tá certo? Mas tem que, para concorrer, tem que ligar. 84010510, ligou, não interessa quem ganhou aqui na Interativa. Ligou, já está concorrendo. 84010510, João Carlos Belmonte, a situação do Grêmio. Eu acho que a situação do Grêmio, depois da partida de ontem, se o Grêmio tivesse perdido por 2-1, o Grêmio poderia, empatando com o Cerro Porteño no último jogo, conseguir a classificação. Quando tomou o terceiro gol, desandou completamente a maionese. Os jogadores perderam contato com a torre e aí realmente fica difícil, né? A situação do Grêmio, né? Na verdade, né, Meneghetti, o Grêmio disputou isso que é preocupante. 6 pontos contra o Cúcuta e ganhou apenas 1 ponto do time cucutense. Quer dizer, ganhar 1 ponto em 6 contra o Cúcuta é muito forte. E isso dá uma demonstração de que realmente o Grêmio, que parecia antes do jogo da véspera, o Grêmio poderia, se o Cerro empatasse ou ganhar ou perdesse, o Grêmio poderia ontem conseguir a classificação. Quer dizer, o Grêmio sai chamuscado da rodada, mas precisando apenas de uma vitória simples. Eu quero concordar com o Antônio Carlos Manelli. O que mais me preocupa não é a situação do Grêmio. Eu acho que o Grêmio vai se classificar. Acho que vai. Com dificuldade, pode até não se classificar, né? Não é assim uma coisa tão certa. Pode não se classificar. Mas acho que vai conseguir a classificação contra o Cerro. Vai ser um parto. Eu quero lembrar o seguinte: esse terceiro gol que nós vimos aí, ele mudou a vida do Grêmio. Sim, o Grêmio tem que ganhar o jogo. Antes o Grêmio poderia empatar com o Cerro. É verdade. Agora tem que ganhar. E o que mais agrava a situação é que o Cerro é o concorrente direto do Grêmio. Não, eu acho que vai ser um parto, Ribeiro. Agora o torcedor do Grêmio esqueça os colombianos. A vida dos colombianos não interessa mais para o Grêmio. Os dois colombianos disputam uma vaga e Grêmio e Cerro disputam outra. Que me preocupa, esse gol, aí. Golaço, aí, aliás, me preocupa. Os dois golaços. O segundo gol, Blas Pérez não faz nunca mais na vida. Eu quero dizer o seguinte: o que me preocupa é que o Grêmio começou a Libertadores com uma vitória contra o Cerro Porteño fora de casa e tudo indicava que teria uma classificação tranquila e tudo indicava que o Grêmio, inclusive, seria um dos melhores classificados, entre os 5, pelo menos, melhores classificados para a segunda fase, o que dá vantagens de jogar em casa, dá vantagem de pegar, teoricamente, o adversário menos qualificado. Ponto. É que o Grêmio caiu de rendimento. É que tá. O Grêmio vem caindo de rendimento, isso está me preocupando. O Grêmio pode até passar pelo Cerro, tem condições de passar. Mas se passar, nada me leva a apostar no Grêmio que ele vá à frente da Libertadores. Não, mas é diferente, Benegas. Não, só um pouquinho. O Grêmio tem sido o que era Libertadores América. Aí é que está. O Grêmio começou vendo o Cerro. É que nós ganhou jogando mal. Aí é que está. Nós não podemos. Não concordo, não concordo. É, sim, não, senhor. Ganhou jogando bem. E nós sempre falamos isso aqui, que o desempenho do Grêmio na Libertadores era completamente diferente do que a gente via no Campeonato Gaúcho. O Grêmio na Libertadores, o seu desempenho é regular. O Grêmio joga mal todas as partidas. E olha, nós batemos. Manieri, há quanto tempo nós estamos batendo nessa tecla? Que o Grêmio na Libertadores não consegue um bom desempenho. Não, mas o Grêmio começou jogando bem. Eu só quero deixar registrado a minha opinião. Tá bom. O Grêmio começou ganhando o Cerro, jogando bem, de forma convincente. A minha opinião é essa. Me preocupa, o Grêmio é o segundo pior ataque na Libertadores. Perde pro Tolima, pro glorioso Tolima. Quer dizer, poxa vida, um time que se propõe a ser grande nessa Libertadores, pô, conquistou a vaga da Libertadores, está nessa situação hoje até pior do que a do Internacional. O Internacional estava moribundo, agora o Grêmio é quem está moribundo, correndo o risco de enfrentar o Cerro Porteño na disputa de uma vaga. Quer dizer, poxa vida, é muita ingenuidade da falta do seu William fazer uma falta aquela fora do jogo, na beira da área, que é o primeiro gol do Cúcuta. Quer dizer, poxa vida, são jogadores profissionais, é isso que me deixa conformado. Na minha opinião, no segundo tempo, especificamente, o Grêmio tomou um banho de bola ontem. Eu classifico assim, e o Grêmio perdeu, vou usar a expressão do Pelaipe, ele falou Piauí, né? Piauí com grife, o Nacional. O Cúcuta é o Piauí sem grife. O Cúcuta é o Piauí sem grife. O Grêmio, na verdade, jogou bem dos 90 e poucos minutos do jogo, só os 15 minutos do segundo tempo. Depois, quando o técnico, quando o Bernal fez as modificações e empurrou o time para frente, aí o Grêmio não se encontrou mais. O Grêmio se assustou com a pressão dos colombianos e realmente a vitória acabou sendo merecida. Mas só queria discordar do Meneghetti quando ele disse que nada autoriza, se o Grêmio passar dessa fase para a seguinte, que o Grêmio vá adiante.
O time da segunda etapa da Libertadores é outro time, hein? Terá o Kelly pelo lado direito e terá o Amoroso pelo lado esquerdo. Quer dizer, já vai mudar muito. Tem que passar pelo seu. Tem que passar primeiro. Acho que o Grêmio tem que realmente passar primeiro, né? Mas eu acho que a nova escalação com o Kelly e com o Amoroso já vai dar mais qualidade do meio para frente, sem dúvida alguma. Muito bem. Diretamente de Cúcuta, na Colômbia, o repórter enviado especial do Grupo Bandeirantes de Comunicação, Wagner Martins, tem mais informações falando também do ambiente do Grêmio. Alô, Wagner. Foi muito ruim para o Grêmio. O Grêmio chegou aqui com a possibilidade de sair classificado, voltar classificado para o Brasil, com uma derrota ou um empate do Cerro Porteño um dia antes do jogo contra o Cúcuta. Isso não aconteceu, o Cerro venceu o jogo e depois o Grêmio perdeu para o Cúcuta aqui por 3-1. O Grêmio agora se encontra em uma dificuldade, de certa forma, um pouco grande dentro do seu grupo na Taça Libertadores da América. Precisa vencer o Cerro Porteño no estádio olímpico para avançar à fase de oitavas de final na Taça Libertadores da América. Nenhum outro resultado interessa ao Grêmio. O terceiro gol dos colombianos talvez tenha sido mais lamentado do que a própria derrota. Isso porque, enquanto o jogo estava 2-1, na última rodada o Grêmio jogava por um empate contra o Cerro e torceria por um empate entre o Cúcuta e o Tolima, e assim estaria na fase de oitavas de final. Com o terceiro gol dos colombianos, o Grêmio só tem um resultado que lhe interessa: a vitória diante do Cerro Porteño no dia 24 deste mês no Estádio Olímpico. O Amoroso chegará amanhã junto com a delegação em Porto Alegre. Amanhã pela manhã, o novo reforço do Grêmio, um ano de contrato, chega, e ontem ele foi bastante elogiado por alguns companheiros. Tuta disse que Amoroso deve chegar logo, tá? Que está se sentindo um pouco solito lá na frente.